Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo. Deixa eu mostrar para vocês aqui esse achado que eu achei. Na verdade, comprei no supermercado Atacadão. Eu tava de rolê hoje à tarde com a minha mulher e um amigo e encontrei esse uísque. Deixa eu mostrar para vocês aqui. É uma edição comemorativa do uísque Johnnie Walker Red Label. 200 anos de história, eu nem sabia que ele tinha tanto tempo assim. Deixa eu mostrar para vocês aqui o conteúdo dessa caixa, uma caixa comemorativa. Nada de excepcional, mas vale a pena destacar para vocês. Vem 1 litro de uísque do Red Label, né? Uma das vertentes aí da Johnnie Walker, que é uma linha com muitos tipos de uísque. Esse é um dos mais simples que tem. E um copo exclusivo da Data. Aqui eles, uma marca, a logomarca da empresa, alguns dizeres. Aqui é a logomarca da importadora, que é a Diageo. E aqui no verso eles falam de dois uísques que estão da Johnnie Walker, que estão sendo lançados agora de forma comemorativa, que é o Black Label e o Red Label. Esse aqui é um whisky um pouco superior, mas também não é nada excepcional. Esse aqui é o Red Label mesmo. E, em alguns casos ele vem com essa embalagem aqui, que é uma capa de plástico por cima da garrafa, mas nada também de excepcional. Só muda o plástico por fora, o whisky por dentro é o mesmo. Aqui eles colocaram o QR Code para vocês terem noção de como é que funciona, mais dados sobre a comemoração, a história da empresa. E aqui do lado também dizeres com relação ao a capacidade da garrafa e a graduação alcoólica, que é 40%. Vamos conhecer o que vem aqui dentro, que é esse litro de uísque, um copo que eu achei bacana, que me levou a comprar. Esse é o copo dos 200 anos do Johnnie Walker. Eu já tive um copo desse, veio com outro uísque, vou colocar aqui de cenário. Aí eu recebi um copo desse, mas tinha o nome Johnnie Walker aqui embaixo. Esse, por ser comemorativo, a Diageo colocou. É o nome e edição comemorativa. Vi até com uma falha aqui de fabricação. Não gostei. Um pouco de tinta aqui. Vou ver se sai. Caso contrário, acho que vou levar para trocar, se eles aceitarem. Preço R$ 87 no Atacadão aqui de Prazeres. Para quem mora aqui em Jaboatão, R$ 87 o preço de 1 litro. É esse outro que eles ofereceram aqui, que eles lançaram também, que é essa versão aqui. Com essa embalagem de plástico por cima, ele custa 70, não, os mesmos R$ 87. Falei 87, R$ 87. Os mesmos R$ 87 dessa versão aqui, mas não vem com copo, com esse copo comemorativo dos 200 anos, nem vem com essa caixa. Então, eu achei legal, não vai ter muita utilidade, é mais uma coisa para usar, para trazer para casa, fica bacana, fica bonito. Lembrando que esse vídeo não é um vídeo pago, não estou induzindo você a beber, proibido o consumo de bebidas alcoólicas por pessoas que são menores também à venda. Se você for beber também não dirija, e se você não quer comprar o uísque também não compre. Mas se você quiser comprar, é uma dica bacana para você que está querendo aí no fim de semana tomar um, como eu gosto, sou cachaceiro e gosto também de uísque. O rótulo eu notei uma pequena diferença aqui, ele está um pouco diferente do outro rótulo que eu costumo comprar. Mas nada excepcional também. Acho que eles usaram uma fonte diferente. E aqui embaixo também está uma fonte um pouco diferente. Talvez a logomarca esteja maior, eu não tenho outro aqui para comparar. Achei a garrafa também um pouco mais quadrada, mas deixa aí nos comentários se vocês acham que mudou alguma coisa. Eu não tenho como comparar. Aqui atrás apenas algumas dicas sobre ingredientes, fabricantes, essas coisas. Mas nada de excepcional. Diferente mesmo esse copo que não vem frequentemente no whisky, né? Vocês não conhecem, ele é vendido dessa forma na prateleira, mas eu gostei. Tá aí para vocês a dica de hoje, que é o whisky Johnnie Walker Red Label 200 anos, edição comemorativa. Agora eu vou cortar para tomar uma, que eu vou experimentar essa delícia, que é um whisky que eu acho maravilhoso. Nada de excepcional, tem muito whisky melhor, eu prefiro o Old Parr, que é mais gostoso, mas o Red Label já faz parte da minha história. Eu comecei a beber. Foi minha segunda bebida, foi esse uísque. Eu bebi primeiro cerveja Antártica, depois experimentei o Johnnie Walker e gostei na época. Hoje eu gosto mais de destilado, bebo mais destilado do que bebida fermentada. Vinho bebo muito pouco, cerveja muito pouco, por causa da dieta low carb que eu faço, não permite. Esse aqui é um alimento que tem zero carboidrato, se encaixa na minha dieta, eu gosto de beber. Essa é a dica de hoje. Johnnie Walker Red Label, edição comemorativa 200 anos.